Oke, dengan membaca bismillahirrahmanirrahim. Inilah dia, coach, head coach barunya Rans Nusantara FC. Diri Pak, okay. Pak, diri Pak. Boleh, sambil dipegang. Ya, dulu ngapain maju dulu. Ngapain maju dulu? Oke. Okay. Yes, thank you very much. Oke, kan dengan coach kita yang sekarang. Kalau headers negatif, coach bertentangan. Jadi dia punya tim sendiri ya kita hargai. Jadi dulu kita nggak pernah intervensi, mau pelatih, mau apa, kita selalu sediakan. Kalau yang saat ini dia butuh asisten pelatih sendiri, kita penuhi. Berarti yang lama udah nggak ini juga, Pak? Ya, kontraknya habis. Kontraknya habis semua? Ya. A Ásia em si vem crescendo muito, né, no futebol. E a Indonésia também vem despertando o interesse de muitos profissionais brasileiros. Atraindo grandes treinadores. Não é à toa que o técnico, né, vem fazendo um grande trabalho, o Gaspar aqui, o Fábio. E alguns atletas também que a gente conhece, que passam por aqui e falam super bem. E isso desperta o interesse de qualquer profissional de se desafiar na sua própria carreira e vir tentar buscar algo novo, né, para se renovar e se reciclar. Agora conheço como aí top do Brasil, e não apenas treinadores brasileiros, né, como a gente tem vários coaches de tudo que é país aqui, né, e isso é muito interessante. A gente está competindo contra treinadores que têm uma escola completamente diferente da nossa. Bagus karena selalu gereja lawan kating batop yang ada di Indonesia. E isso faz com que a gente tenha uma competitividade sadia, né? E cada vez mais faz o profissional crescer. É isso, pedir um pouco de para ti, sama para ti jadi siapa ini bagus. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya!